Muito bem, garotos! Adoro ver vocês assim, nunca vi vocês tão unidos. Tiveram que acontecer muitas coisas para todos nós estarmos juntos de novo. Muitos. Mas nós conseguimos, e eu fico muito feliz de patinar com todos vocês. É, eu também. Uhum. É, Âmbar, de verdade, é muito bom ter você na equipe. Ai, que alegria! Que emoção! Adoro ver vocês assim, mas eu quero mesmo é ver toda esta alegria e esta animação enquanto patinam. Eu escutei que estiveram ensaiando muito, acertei? Muitíssimo. Não sabe do que somos capazes, viu, Juliana? É, agora podemos também voar de patins. Vamos? Essa eu quero ver. Podemos fazer isso agora? Sim, claro. Vamos. Vamos, vai. Jasmine, o que é isso? Quero eternizar esse momento. Não, esse momento não é pra gravar, é pra viver. Prontos? Vamos, German Roller! Que legal. Muito bem, garotos, muito bem. Quero contar uma coisa. Minha primeira professora de patinação, eu era criancinha. Me dizia que quando estamos realmente inspirados, é como se voássemos. E que tem um instante mágico em que parece que o tempo não anda. E agora, vendo vocês patinar, vivi este instante mágico. Garotos, este festival não é só o começo de uma carreira profissional. É um momento que vai ser inesquecível. E um grande orgulho para mim e para todos vocês. Meus parabéns. Ah, te adoramos.